eu sou a Carla Gouveia, especialista em saúde e gestora de contratos na Unimed Fortaleza. E hoje eu tenho o prazer de apresentar o Vozes do RH, Diálogos com Especialistas, uma série de entrevistas da Unimed Fortaleza com grandes clientes, gestores, especialistas em gestão de pessoas, aqui diretamente do Ceará RH. Eu estou aqui com a Cleide Santos, gestora de RH da CMM Engenharia, uma empresa de construção civil que atua em obras nos segmentos industrial e comercial, com presença marcante nos estados do Norte e Nordeste. A Cleide é especialista em gestão estratégica de pessoas e atua há mais de 15 anos na área de desenvolvimento humano. E nós vamos falar sobre o papel do RH na promoção do autocuidado. Olá, Cleide, seja bem-vinda. É muito bom ter você aqui. Bom dia, muito obrigada pelo convite. Também é uma alegria estar aqui com vocês. É um prazer todo nosso. Cleide, você é uma profissional bastante engajada em ações de autocuidado. E eu gostaria que você falasse sobre quais iniciativas você, enquanto gestora de RH, implementou para promover a saúde mental e o bem-estar dos funcionários. Carla, eu vou responder essa pergunta já começando por mim, né? Falando que para, como gestora de RH e nesse engajamento, o primeiro cuidado que eu tenho é comigo. Sim. E aí isso faz com que eu possa sentir, perceber e levar para o meu mundo profissional esse autocuidado, esse cuidado. É, dentro da realidade que eu hoje atuo, né? Eu estou na CMM há 11 anos e nós temos um público muito forte masculino. E existem muitas atividades que eu tenho que ajustar para o cenário que se apresenta. E dentro delas, eu vou trazer aqui uma, que é, iniciando por ela, que é o programa de conscientização. Né? Eu sempre estou envolvida, tanto no pessoal do administrativo, como nas obras, levando essa consciência de palestra, de workshop, de movimento, utilizando todos os recursos que a construção civil tem também como elo, né? A gente tem um sindicato que nos apoia, o Siduscon, então trazendo tudo isso para levar essa conscientização para o canteiro de obra, né? É um público mais desafiador, né, Cleide? É um público mais desafiador, porque é um pessoal de muitas vezes escolaridade, né, mais baixa, entretanto, é um pessoal que necessita de um olhar amoroso, né? E eu sempre que estou lá, eu faço esse movimento, então estar dentro do canteiro de obra, eu coloco o capacete, a bota, vou para lá levar esses momentos. Entra no clima, de conscientização, né? Uma outra ação que eu desenvolvo internamente na empresa, né? Que é a acessibilidade à informação, a conteúdos, no sentido de que a gente tem um grupo, tem grupos, né? A gente tem, criamos alguns grupos internos, tanto de WhatsApp como grupos de estudos. E aí eu levo, disponibilizo material, disponibilizo vídeos. Nós temos uma biblioteca corporativa para isso. Nós temos que momentos que a gente compartilha para que a gente possa nivelar ali o conhecimento, trazer esse bem-estar. E isso também, não só eu como RH, como outros gestores também fazem isso e como os próprios funcionários trazem essas informações. Então a gente tem essa acessibilidade às informações, né? Perfeito. Uma outra ação importante que a gente traz dentro da CMM, né, que é essa comunicação aberta. A gente tem uma gestão participativa. Quando eu vou para o canteiro de obra, eu tenho um programa chamado Papo, Programa Aberto para Ouvir. E nessa hora eu tiro os gestores de campo e eu quero ouvir os colaboradores. É uma escutativa, né? Uma escuta, além de ativa, uma escuta observativa diante do cenário, diante do que precisa ser modificado, de tudo. Então eles vão trazendo as informações e dali a gente vai apresentar depois para os gestores. E isso faz com que a gente traga ações práticas, funcionais, personalizadas, porque eles de fato precisam, exato, né? Exato. E a isso gente é vai conseguindo fazer esse processo com muito mais eficiência. Perfeito. E Cleide, como que a CMM apoia os colaboradores que enfrentam desafios pessoais e profissionais? A gente sabe que hoje em dia é difícil, né? Separar, a gente não separa mais, somos um indivíduo único. Mas como é que vocês fazem para conseguir trabalhar com essas duas vertentes, pessoal e profissional? Carla, é tão importante para a CMM Engenharia, né? Esses 11 anos lá, eu construí laços e parcerias com as lideranças e com minha gestão. E cada vez mais eu me apaixono pelo que a gente está conseguindo fazer juntos, tanto eu quanto toda a empresa. E apoiar o profissional nesse momento, né? Entender que ele passa por desafios e que ele precisa estar nesse ambiente que vai acolhê-lo com amor, na sua inteireza,
é fundamental para mim como gestora de RH, até porque já vivi esse processo e fui muito bem acolhida. Então, hoje, o que é que nós fazemos? Uma escuta ativa. Tanto o RH quanto os gestores são treinados para essa escuta ativa. E aí eu vou buscar o recurso da comunicação não violenta. Perfeito. Que traz esse olhar, essa escuta não julgadora. Porque a gente, quando passa pelo desafio profissional, a gente não quer ser julgada, a gente quer ser ouvida. Sim. Então, quando alguém chega à sala do RH, eu posso estar super ocupada. Quem me ouvir vai saber que é assim que eu faço, na prática. E aí eu quero falar com você. E a primeira pergunta que eu faço para a pessoa é urgente? Se ela disser é. Não tem mais nada fecha importante tudo, acaba naquele tudo. Momento. E aí eu vou olhar para ela. Perfeito. Porque muitas Nossa, vezes... Nossa, isso faz a diferença, né, Cleide? Só de olhá-la, de ouvi-la. Em alguns momentos, eu não consigo ali solucionar o problema dela, porque depende da liderança, de uma gestão, né, de uma decisão da diretoria. Mas duas coisas acontecem. Eu consigo ouvir aquele ser humano... E ele consegue se escutar também. E ele sai dali muitas vezes assim, poxa, Cleide, essa foi o melhor momento que eu vivi, ou então foi muito bom você ter me ouvido. Faz um alívio emocional, um né? Um alívio emocional para isso, né? Enfim. Outra prática que a gente traz para quem passa por um momento, né? Seja um luto, seja um processo difícil na vida, é também... de poder dar flexibilidade ao horário de trabalho. Ah, isso alguns é maravilhoso. Alguns momentos, ele precisa... Ele fala, porque é de home office. O processo do Covid, nessa, trouxe alguns recursos que a gente vai utilizando até hoje. O home office era um, porque Sim. a gente não tinha esse hábito interno. Então, ele muitas vezes empresas, vai ficar... Né? Ele fica de home office para poder organizar. Eu acompanho. Ele tem um canal aberto comigo. Tem mais tempo de qualidade em casa, tempo de qualidade, né? Com a família. Flexibilidade com os horários, né? Importante. E a gente faz esse acompanhamento. E o outro é uma orientação, né? Muitas vezes... eu não consigo solucionar o problema, mas só de ouvi-lo e orientá-lo, a gente vai caminhando aí para um rumo mais assertivo, melhor, lembrando sempre que aquele profissional, ele precisa estar bem para que ele possa produzir. Então, eu com o gestor sempre, olho para as demandas... tal da produtividade sustentável, isso. né, Cleide? Eu olho para as demandas que ele tem que entregar naquela semana e diante do que ele passa, a gente vai ajustando, disponibilizando para a equipe, fazendo aquele momento dele ser melhor dentro do que se apresenta. Perfeito. Cleide, eu gostaria de finalizar o nosso bate-papo com uma última pergunta. Pensando no futuro das áreas de recursos humanos e gestão de pessoas, quais são as pautas que o profissional de RH precisa estar atento? A gente estava falando sobre isso antes da entrevista e não tem como fugir, né? Da transformação digital. São tantas. Eu vou trazer algumas da transformação digital. Sim. A gente vai ter que realmente usar esse recurso a nosso favor de uma maneira muito inteligente, porque isso vai estar no nosso dia a dia. E para essas gerações já que está, a gente né? já está. Já está muito forte. E para essas gerações que chegam mais fortemente, né? Uma outra ação é o programa de liderança, o desenvolvimento de lideranças. Não, não tem pode parar. Como, não tem como você. Você pode falar do mesmo tema, mas falar de formas diferentes. Isso. Trazendo a sua realidade, ajustando para o seu cenário, para o que, porque cada empresa tem as suas demandas e fazendo esse ajuste, né? A outra é a inclusão e a diversidade. A gente não pode mais deixar isso para lá cada vez mais. A gente está precisando de pessoas que tiveram essa experiência, de pessoas novas que estão chegando e a somar, unir isso. essas gerações isso. vai ser inteligente da nossa parte, né? A gente poder. E a felicidade, o bem-estar precisa estar incluído, porque pessoas felizes, elas produzem melhor. E esse olhar faz com que a gente fortaleça a nossa cultura. Perfeito. Cleide, sua contribuição foi valiosa. Muito obrigada por compartilhar suas experiências conosco. Foi muito bom te receber aqui. Fiquei muito feliz com a nossa conversa. Eu que agradeço, Carla. Agradeço à Unimed pelo convite. É sempre bom. A nossa parceria com a Unimed é de longas datas. Sim. E cada vez mais ela fortalece. Cada vez mais a gente tem um carinho imenso pelo apoio que você também nos dá. A Unimed que você nos dá internamente. A gente fica muito feliz com essa parceria. Nada, conte sempre com a gente, viu? Sucesso para você, sucesso para a CMM. Estamos juntos. Sucesso para você, sucesso para a Unimed. Seguimos juntas.